gerente ficou louco. Vai ter poesia de novo. Dia 1º de outubro, a loja da Brasa, aqui na esquina, vai receber a 4ª edição do Slam Farofa a partir das 19h30. É isso mesmo, 19h30. 19h30. Dia 1º de outubro, 1º de outubro, primeiro. A gerência tá louca, querida. Temos mais poesia e é hora sim dos competidores irem buscar o pódio pra Farofa Poética. Então vem poesia. Quarta-feira, dia 1º de outubro, aqui na loja da Brasa. A gente espera todas, todos e todos vocês. É na loja da Brasa, em Porto Alegre.